Como vai? Tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Perante o Eterno. Este é o segundo vídeo de uma sequência que vamos fazer de um estudo a respeito deste livro, Mente, Caráter e Personalidade. Oi, gente. Espero que vocês estejam bem. Muito obrigada por todos os comentários, por todas as curtidas, por todas as pessoas que têm compartilhado esse momento que para nós também tem sido muito precioso. E espero que vocês aproveitem o máximo. Muito bem, gostaria também de lembrá-los, se você não é inscrito em nosso canal, inscreva-se. Se você gostar do vídeo, dê um like, deixe também seu comentário e compartilhe com outras pessoas. Isso faz com que o vídeo ganhe relevância e outras pessoas possam também ter o mesmo conhecimento que você. Como nós combinamos, né, preparamos o texto, mais um trecho do livro Educar e Disciplinar a Mente. Vamos ao texto. Não importa quem seja você, o Senhor o abençoou com faculdades intelectuais que sempre podem ser melhoradas. Cultive seus talentos com perseverante fervor. Eduque e discipline a mente mediante o estudo, a observação e a reflexão. Não se pode alcançar a mente de Deus a menos que sejam utilizados todos os recursos. As faculdades mentais se fortalecerão e desenvolverão se forem colocadas a trabalhar no temor de Deus, com humildade e fervorosa oração. Um propósito resoluto operará milagres. Que bela mensagem, não? Que texto maravilhoso! Quantas palavras aqui, quantas coisas que nós podemos fazer uma reflexão, né? O texto começa: não importa quem seja você. Podemos observar aqui que Deus nos escolheu, né? Escolheu a todos, não importa quem sejamos. Temos, ele nos abençoou com faculdades intelectuais que sempre podem ser melhoradas. E olha que fantástico, podemos ter esse privilégio de sermos abençoados por sermos pessoas perfeitas, com mentes perfeitas. Exatamente. É interessante que o texto fala em educar e disciplinar a mente, né? E é bem complicado quando se fala de mente. Nós ainda vamos nos aprofundar bastante sobre este assunto, Sim. como o livro mesmo traz, né? Mas eu acredito que no nosso caso, principalmente, seria mais um reeducar, né? Como nós bem falamos, temos conversado bastante, eu e a Nath, a gente sempre conversa. E em meio de nossas conversas, uma das coisas que nós mais vimos e discutimos a respeito é o problema de reeducar a mente. Existem muitos adultos, né? Porque uma criança você educa e um adulto você reeduca. É mais difícil, não é? É que, na verdade, quando nós temos hábitos, né, muitas vezes nós crescemos em um ambiente com algumas instruções, com alguns hábitos que nos deixam presos àquilo e nós passamos talvez uma vida inteira, anos, achando que aquilo é o mais correto, que o que estamos fazendo é o mais correto, né? Então, quando você diz que é difícil reeducar, é porque quando nós já estamos adultos, nosso cérebro já está acostumado, né? Mas aqui ela bem, né, nos coloca, nos abençoou com faculdades intelectuais que sempre podem ser melhoradas. Então, o que nós não podemos é acreditar, nos conformar que aquele hábito que a nossa mente produziu de alguma forma e que esteja prejudicando a nós e aos outros, as pessoas que amamos, as pessoas com quem nós convivemos, que isso não pode ser melhorado. E é um grande engano, A né? menos que a gente não se importe, né? Se os outros estão sofrendo ou se nós mesmos não estamos sofrendo. O problema é quando muitas vezes nem mesmo percebemos que estamos sofrendo. Exatamente. Então, nós estamos acostumados a ter determinadas atitudes, né, e não estamos acostumados a disciplinar. E quando você diz que é difícil reeducar, é porque faltou disciplina.
né? Educar e disciplinar a mente, esse ato de estarmos disciplinando a nossa mente, é muito mais complicado. A criança, nós costumamos, né? A gente, nós somos pais, educamos filhos e, né, acompanhando o crescimento das nossas crianças, a gente vê que criança é um HD vazio, né? Ele, o cérebro dele está ali, um terreno limpinho para nós disciplinarmos a mente dele. Mas enquanto adulto, as coisas ficam um pouco mais complicadas. Sim, porque cada um de nós tivemos nossa história, né? Cada um teve sua história, culturas diferentes, fomos criados em lares diferentes. Alguns pais deram uma educação, outros deram outras. Alguns pais inseriram a questão espiritual na vida dos filhos, outros não. E quando crescem, se tornam pessoas extremamente diferentes. E isso que muitas vezes, quando não aprendemos, não estudamos, como bem está escrito, talvez a gente não ensine nossos filhos, não eduque os nossos filhos, principalmente a proteger suas emoções, né? Exatamente, E aí é onde temos adultos com problemas, jovens com problemas emocionais, os quais não conseguem, diante de um namoro, por exemplo, suportar uma dor e acabam ceifando suas vidas, né? E aí, o que serão dos filhos destes jovens que não têm maturidade, que não aprendeu o que é uma maturidade emocional? lidar com todos os sentimentos, né? Aqui a gente está lidando, falando da importância da mente, onde tudo começa na saúde mental, né? Então, quando a gente entende que precisamos nos educar, disciplinar, não aquela, quando a gente falou no outro vídeo, não é essa educação somente de um estudo. Mais para frente, nós vamos também refletir aqui que não é só o estudo, o intelecto Acadêmico, né? acadêmico ou ficar horas e horas diante de um livro, mas disciplinar essa mente a ponto de, em uma situação onde o Marcelo está citando, de conflitos, de emoções, situações difíceis, a gente consiga lidar. Porque, principalmente nos dias de hoje, nós estamos sendo bombardeados, né, por tantas informações, os nossos Com jovens, as certeza. nossas crianças têm muitas informações e não consegue disciplinar essa mente, não consegue absorver o que realmente vai fazer sentido e importância na minha vida, na vida deles. Então, quando nós trazemos aqui um assunto como esse, tão delicado, né, e tão de tão suma importância para o Sim. crescimento, para o desenvolvimento, precisa ter essa perseverança, esse fervor. E ela cita aqui nesse trecho, né, que como alcançar a mente de Deus, a menos que estejamos disciplinados. Sim. É interessante que, até citando já essa parte de alcançar a mente de Deus, o que seria isso, né? Porque bem no começo ela mesma diz, né? As faculdades mentais, elas podem aumentar cada vez mais e mais, né? E se a gente não usa nossas faculdades mentais, assim como um músculo, ele acaba atrofiando, né? Se a gente não usa, não faz exercícios, não mexe as articulações, elas automaticamente serão atrofiadas. Assim também nossas faculdades mentais. E hoje o que mais temos visto é pessoas com preguiça, de Ociosas, né? ociosas, de buscar, de tentar trabalhar. Hoje em dia, você vai num supermercado, em algum lugar, a pessoa, você dá R$ 10, a conta deu 8,50, a pessoa vai numa calculadora para O fazer. próprio computador ele já faz. Exato. Uma das coisas que nós temos, né? É muito comum hoje, nós temos as coisas muito fáceis. E essa facilidade, essa agilidade em termos das coisas, nos paralisou. No sentido de pensar, de disciplinar nossa mente, né? De termos que decidir algo, o que comer, fazer, o que assistir. Hoje nós temos tudo pronto, né? Hoje nós está todas as coisas ao nosso alcance com muita rapidez. Então é como se o nosso cérebro realmente ficasse, a nossa mente, a gente não disciplina para pensar, Sim. para organizar, ter um cérebro organizado, né? E é no nosso dia a dia a gente conseguir ter uma vida disciplinada. Então, realmente não é uma tarefa fácil, né? Extremamente difícil, principalmente quando é essa Adulto, né? questão de adulto, né? Quando é o adulto e precisa reeducar a mente, reeducar os hábitos, né? E quanto mais eu tenho esse temor a Deus, quanto mais eu busco
né, as faculdades mentais se fortalecerão e desenvolverão se forem colocadas a trabalhar no temor de Deus. Né? Toda vez que eu me coloco à disposição de ter esse temor de Deus, clamar a Deus mesmo, né, que me ajude a me disciplinar, que me ajude a ter esse autoconhecimento, né, eu me conhecer e assim todos que estão à minha volta serão beneficiados, né? Sim, com certeza. E como diz, né? O próprio texto diz que precisamos alcançar buscar a mente de Deus. E para isso precisamos usar todos os recursos disponíveis. Isso me arremete até ao pensamento bíblico de Jeremias, quando Deus diz: buscar-me-eis e me achareis quando me Me buscardes buscar. de todo o vosso coração. Então, para eu buscar, entender, não que, obviamente, nenhum de nós vamos ter acesso à A mente mente de de Deus, Deus. né? Mas o que o texto está querendo dizer seria talvez enxergarmos do mesmo prisma que Deus, né? Os benefícios que nós temos à nossa disposição, tantas outras coisas, crescimento espiritual, crescimento intelectual. E o maior crescimento intelectual é interessante que quando nós buscamos a Cristo, esse crescimento intelectual, ele não pode ser igual muitos hoje mostram, né? Estão ressuscitando, vamos dizer assim, tantos pensadores antigos, Filósofos, né? filósofos e tal, e pessoas querendo ser tão eruditos, mas não têm o mínimo de humildade. E o E texto Jesus, também o nosso maior mestre, que é exemplo de humildade, né? exemplo de Essa humildade. humildade fervorosa oração. É, nós podemos dizer com toda propriedade que até esse momento para nós aqui é com muita disciplina e com fervorosa oração. Com Né? Então, se certeza. nós não nos colocarmos à disposição, nós podemos assistir vídeos, aulas, estudar até mesmo a Bíblia, mas se nós não nos colocar à disposição desse temor a Deus e a constante oração, ao levantar, ao deitar, no meu caminhar durante o dia, ter essa disciplina que com essa oração Deus vai nos ajudar, Ele sempre nos ajuda, né? Com A menos certeza. que não tenhamos esse desejo. Se esse desejo realmente não partir de nós, aí realmente vai ficar muito difícil ter uma mente disciplinada. E é o que a Bíblia também bem diz, é que é Deus que coloca em nós tanto querer Quanto vai quanto o efetuar. efetuar. Ou seja, eu preciso pelo menos pedir, querer isso, né? Exatamente. Eu peço a Deus: Senhor, eu quero, eu não tenho vontade, mas eu quero isso. Eu quero melhorar. Por que você acha que Deus não te daria isso, né? Com certeza, né? Ele pode operar esse milagre, né? Quantas pessoas, quantos testemunhos nós ouvimos, né? De pessoas que tinham realmente uma situação ruim, né? Uma mente não disciplinada, hábitos, né? Que não traziam nenhum benefício a Sim. ninguém e conseguiram, diante de tanta oração, diante de tanto fervor e temor a Deus, conseguir ter realmente uma mente transformada. E nós acreditamos nisso. Com certeza. E para a gente finalizar também, né, a importância de educar a mente, eu vejo também a questão, principalmente, uma das coisas, né, além da saúde emocional, saúde física, muitas pessoas hoje estão sofrendo por questões físicas, saúde física, mas porque não aprenderam a trabalhar sua mente de forma correta, né? É, não tem o desejo, não tem a vontade, não consegue porque os meios, as circunstâncias, as influências, né, como nós dissemos, a mídia, a televisão, enfim, celulares, É um redes bombardeio sociais, mesmo, as né? redes sociais não permitem, né? E nós vemos, nós temos convivido com pessoas que estão realmente sofrendo porque buscam, né, estão se sentindo cheias, ao mesmo tempo vazias, mas não busca ter entendimento. Muitas vezes as pessoas não param nem para pensar, porque realmente nós podemos, aqui a gente pode até aceitar isso. É muito difícil. Você precisa realmente ter uma mente, ser uma É. pessoa realmente disciplinada, porque realmente é trabalhoso mudar hábitos, né? É trabalhoso você quando você tem que se dedicar tempo, quando você tem que dedicar atenção para os seus costumes, para os seus hábitos, aquilo que eu vejo, né? Tudo que se torna um vício, né? Tudo que me faz sair da minha zona de De conforto, conforto, né? O que me dá isso é muito ruim. prazer. Muitas vezes me dá muito mais prazer eu ficar horas vendo algum tipo de conteúdo na televisão, seja o que eu ouço,
do que eu ter um momento de reflexão, um momento a sós com Deus, né? Um momento Exatamente. De oração. É, a própria ciência já nos confirma isso, o quanto a oração faz bem para o nosso cérebro. Com certeza. E qual é o nosso próximo estudo, então? Aham, muito bom! Potencialidade da mente disciplinada. Que potência que pode ter uma mente disciplinada? Aonde ela pode chegar? Muito bem. E buscando isso, Deus operará milagres. Milagres. Até o nosso próximo estudo, então, não perca!